de imposto na categoria nacional, António Silva foi o primeiro na categoria branca e Luís Inácio triunfou na livre 125. O domingo foi dedicado às categorias dos mais jovens. A corrida da categoria cadete foi muito interessante. Dada a partida, Rodrigo Rola, com o número 15, cedo tomou conta da primeira posição, confirmando a superioridade evidenciada já nos treinos, onde foi o piloto da categoria mais rápido em pista, demonstrando um profundo conhecimento do traçado de Odivelas. Rola controlou os acontecimentos nas duas primeiras mangas, sempre seguido de muito perto por Mário Ramos, que não lhe deu um segundo de tranquilidade e a vitória parecia não lhe fugir. Mas o jovem piloto não teve sorte e depois de voltar a impor a sua superioridade na terceira manga, um rolamento gripado na roda dianteira esquerda ditou a sua desistência. E com a meta praticamente à vista, Mário Ramos tirou partido deste facto e venceu. Um da mãe que o Rodrigo andava bem e eu tinha algumas curvas, não as fazia bem e não tinha saída. Mas o carro estava bom? Estava. O espetacular instantâneo da partida da categoria de Super Cadete, onde não houve lugar para surpresas. Filipe Figueiredo e Silva fez jus ao seu apelido de grandes tradições no karting e impôs-se desde os treinos, onde estabeleceu o tempo mais rápido para triunfar de forma categórica nas três mangas. Desta forma, o principal motivo de interesse foi a discussão do segundo lugar numa luta de que foram protagonistas Ana Sacadura e Filipe Reis. Ana Sacadura, com dois segundos e um terceiro lugares, acabaria por levar a melhor, enquanto que Filipe Reis voltou a estar muito bem e a surgir entre os primeiros. Como se pode verificar, Filipe Silva, com o número 20, soube dosear muito bem o seu andamento, não cometendo excessos que pudessem colocar em risco a sua superioridade. Enquanto Filipe Mota, o vencedor da primeira corrida do Nacional, não foi agora além de um décimo lugar na final. A chegada vitoriosa de Filipe Silva. E se é de pequenino que se começa a andar de kart, que o diga este jovem que fez as delícias nas boxes de Odivelas, num espetáculo que meteu despiste para operador de imagem ver. Não há dúvida, não há nada como começar de pequenino.